Boa tarde, meu amigo. Boa tarde. O meu nome, eu sou o repórter do canal Quixadá Music. Hoje nós estamos aqui com a entrevista. Como é o seu nome? Meu nome é... Nome artístico. Nome artístico, é Galego e Seu Violão. Galego e Seu Violão. Isso. Então, isso. Galego, eu vou chamar você de Galego. Isso. Galego, eu sou o repórter do canal Quixadá Music e hoje eu estou entrevistando o senhor. A gente quer mostrar um pouco do trabalho do senhor, como é, se o senhor toca, se o senhor canta, porque... O intuito do canal Quixadá Music é gravar as pessoas que cantam, que tocam. Então hoje nós estamos aqui com o Galego e Seu Violão, isso, é assim? Isso. Muito bem. Então, a gente pode mostrar um pouquinho do trabalho ali que você faz? Pode ser? Pode. Daqui a pouquinho a gente fala mais um pouquinho. Vamos mostrar um pouquinho da música aí logo, né? É todo prazer. Vamos ver. Qual a música que você vai cantar? Ave Maria pelo Nosso Amor. Muito bem. De quem é essa música mesmo? O senhor sabe de quem é? Essa música é... Ela tá Jovem Guarda, né? Que muito bem. Isso, é. É, vamos lá, vamos ver como é que é. E eu chorei, chorei, eu chorei, chorei por você, meu ex-amor. E eu gritei, gritei o seu nome eu gritei, você nem ligou. Se existe alguém que queira o coração tão magoado, esse pobre desesperado que não tem nem onde morar. Se alguém souber que outro alguém que esteja sozinho, que foi enganado e queira carinho, venha comigo falar. Por isso andei, andei pelo mundo em busca de árvore, não encontrei. Mas aguentei. Você falou que só a mim amava, me deixando nessa estrada. Você mentiu e me enganou. Sempre falei só com você me casaria, mas com o tempo é que fui ver, me enganei, foi um sonho, acordei. Beleza, beleza, gostei, gostei. Então, vamos bater um papinho aqui de novo aqui com o Galego e Seu Violão, não é isso, beleza, né? Beleza. Então, isso. Galego, eu quero lhe perguntar se você já gravou alguma música, algum CD? Já gravou já? Gravei. Ah, você tem um CD gravado, né? Isso. E nesse CD seu, tem alguma música da sua autoria, ou duas ou três, sei lá quantas é? Tem algumas? Tem uma música que é da minha autoria. Só uma música? Isso. Nesse trabalho do volume 1, né? Justamente. Qual é a música? Qual o tipo da música? É, o tipo da música é... Você lembra? Mas eu vou lembrar no momento aqui. Não, não tem problema não. Não tem problema. Depois a gente retorna a filmagem aí. A gente vai passar aqui de novo. Então, quantas faixas você gravou no CD? Quantas músicas? Quantas músicas, né? No CD são 12... 12 faixas. 12 faixas. Ah, muito bem. Gravou aqui que já dá mesmo? Aqui mesmo, Quixadá. Outra coisa que eu quero perguntar. O senhor é quixadaense mesmo? De onde é o senhor? Sou filho natural de Quixadá mesmo. Ah, muito bem. É, irmão, o Quixadá é terra de artista, né? É demais. Então, o intuito do Quixadá Music é mostrar os talentos da terra. Mostrar as pessoas que cantam, que tocam. Pode ficar à vontade. Eu me sinto muito contente com isso, porque eu admiro muito essas pessoas que fazem esses trabalhos dessa forma, né? Que isso é importante, que a pessoa mostre que tem o talento, né? Cada muito um, bem, né? É certo. Eu admiro muito isso, porque é a capacidade, porque as pessoas ficam... Tem muitos cantos aí que não é assim, as pessoas ficam escondidas. E, no caso, sendo nessa forma que você está agindo... A gente agradece. Pois bem, eu me sinto muito, muito contente com essa forma... Muito honrado, né? Muito honrado. Vamos dizer assim, né? Isso, então, isso. E o Quixadá Music é para isso, para mostrar os talentos da terra... Mostrar quem canta, quem toca, quem dança, não importa. Eu quero mostrar a cultura de Quixadá. Eu sou o repórter do canal Music. E as considerações finais, o que o senhor tem a dizer sobre esse trabalho? Sobre o trabalho, o que eu tenho a dizer... Sobre o trabalho do meu do CD, né? Do seu, e esse do trabalho do seu trabalho, Aí o que eu tenho a dizer é que
que eu hoje eu sou muito agradecido, eu nunca deixo de agradecer enquanto vida muito tiver, bem. Com o apoio dos meus amigos, né? Que... Isso é isso que eu ia perguntar. O senhor teve algum patrocinador, teve alguém que ajudou? Teve e aí? Apoio de muitos amigos. Isso, é isso aí, é. Realmente, eu não sei se eu posso, assim, que pode, pode falar, pode falar. Os que apoio da pessoa. Isso, muito falar, bem, pode falar, pode falar. Eu tive, na época, eu tive apoio do Negão dos Teclados, né? Que é daqui de Xadá, né? De Xadá, filho natural de Xadá, do Fabrício, e seu Cícero Galvão. O Cícero Galvão também. O Luiz, né, que ele é muito, tem um apoio também, que ele é o empresário do Negão, né? Aham. E essas pessoas, eu hoje... O Negão dos Teclados, né? Isso, do Negão dos Teclados. E realmente eu me sinto muito contente, muito grato com essas pessoas, meus amigos... Que ajudaram, né? Que ajudaram a minha pessoa, né? Muito bem. Então, nós vamos finalizar essa gravação. Essa gravação vai pro YouTube, tá entendendo? Eu vou postar no YouTube, para ver o que a galera do YouTube diz desse trabalho daqui de Xadá. Então, Galego Ser Violão, muito obrigado. E pode dar mais uma palhazinha aí, viu? Da mesma forma, eu me sinto até muito grato, muito contente com isso aí. Essa muito bem. Aí. Então, o Xadá Music agradece. Dê mais uma palha aí pra galera aí. Vai lá. Chorei por você, meu ex-amor. E eu gritei o seu nome eu gritei. Você nem ligou. Se existe alguém que quer um coração tão magoado, esse pobre desesperado que não tem nem onde morar. Se alguém souber que outra vez esteja sozinho, foi enganado e queira carinho, venha comigo falar. Então, valeu, Xadá Music fica por aqui. Até a próxima, se Deus quiser. Deus quiser, eu agradeço também de coração. Valeu, fique com Deus, viu? Beleza, da mesma forma.